Olá, você é o nosso convidado especial a partir de agora para acompanhar mais uma edição do programa Transformação Social. Hoje nós vamos mostrar para vocês o brilhante trabalho realizado aqui no campinho da Vila São José. Este bairro simpático, este bairro charmoso, e nós estamos aqui na AD Cubatense. Vamos conversar com o Paulo dos Santos, mais conhecido como Paulinho Cubatense, que faz um trabalho social aqui muito legal entre o esporte e as crianças da região e de toda a cidade. Paulinho, tá sol, não tá? Tá um pouco. Muito obrigado por nos receber, para que a gente possa mostrar para você, a todos vocês e ao telespectador, o brilhante trabalho social ligado ao esporte realizado aqui por vocês. Antes de tudo, é um bom dia. Eu que agradeço, né, por estar falando do nosso trabalho, que é a escolinha nossa aí de futsal, society que nós temos aqui em Cubatão. Tá? Nós temos aí um trabalho, já vai se arrastando para 10 anos, graças a Deus. 10 anos desse trabalho, né, Paulinho? 10 anos, graças a Deus. Com criança na idade de 3 a 17 anos, tá? Temos aí na quantidade de 120 a 150 crianças. Rapaz, é brincadeira. Além de tudo, você é comandando essas crianças e também os adolescentes de 17 anos de idade. Você é o presidente, o atual presidente? Como é que é isso? Hoje sou presidente, né? E temos vice, que é o Edson, que ainda não está presente. E temos uma diretoria completa. Sou presidente e sou também treinador das crianças, categorias menores. E o Edson, ele treina as categorias maiores. Aliás, é sempre bom a gente valorizar a nossa equipe, porque a gente, por mais responsabilidade como presidente, sempre tem uma equipe por trás que também colabora. Como nós aqui estamos falando, tem uma equipe por trás aqui, o Estênio, o Pimentel, o Paulo, enfim. Tem uma equipe por trás que colabora com você também, né? Com certeza, ajuda muito, né? Como falar, o nosso trabalho é um trabalho voluntário, toda a diretoria trabalha voluntário, claro. É por amor e gostar mesmo, tá? Estamos hoje aí, todo mundo junto, graças a Deus, tá? Temos crianças que já mandamos para vários clubes aí, entendeu? Como Santos, entendi. Gremetal, Portuário. Gremetal, hein? Portuário, Futsal, é. E dali, entendeu? Sim. Com Deus abençoando cada um, né? Que possa partir para outro, seguir o seu caminho. Entendeu? Há 10 anos funciona esse trabalho com o esporte envolvendo as crianças, um trabalho social. Como é que começou isso? Lá atrás, como é que começou? Como é que você teve a ideia de seguir neste projeto? Então, é uma coisa que eu sempre falo nas reuniões com os pais, e quando eu falo assim, sinto. O que acontece? Eu, quando tinha 13 anos, eu sempre pedi a Deus que um dia me desse um trabalho desse. Certo. Com 13 anos eu já engastava sapato, trabalhava na feira, aí comprava camisa aérea, pintava com o número mesmo, entendeu? Fazia o desenho e tinha um timinho com essas crianças. Certo. Eu falei, um dia Deus me dá um trabalho verdadeiro, né? E hoje eu vejo que Deus ouviu minhas petições e tá aí um trabalho que, graças a Deus, estamos firmes com as crianças. Graças a Deus. É bem reconhecido no Cubatão. Entendeu? Um time que já pegou o nome, graças a Deus. É. E eu fico muito orgulhoso por Deus me dar esse trabalho com as crianças, onde eu gosto de fazer o que eu faço. Aliás, você tem que se sentir orgulhoso, a sua diretoria, as pessoas que te apoiaram lá atrás, que apoiam até hoje. Até hoje. Mas os cubatenses também têm que se sentir orgulhosos de um trabalho desse, com 120? 120 a 150 crianças. Rapaz, como é que funciona isso? Por exemplo, a criança que quer participar, tem vaga, não tem, procura você, vem aqui. Como é que funciona este trabalho, Paulo? Então, hoje nós usamos, no futsal, usamos espaço da prefeitura, que é a quadra João Ramalho. Tá. No dia de treino nosso é segunda, quarta, quinta e sexta. Isso lá no João Ramalho. João Ramalho, futsal. Segunda, quarta, quinta e sexta. Que horas a que horas, Paulo? Os horários, 19 às 22 horas. Tá. Segunda, quarta, quinta e sexta. Menos terça-feira. Menos terça. Tá. No horário das 19 às 22. E no futsal, nós estamos aqui na terça e na quinta, no período da tarde, que é das 14 às 16. Sim. Entendeu? É um trabalho voluntário, as crianças aqui não pagam, tá? Se quiser pode estar vindo aqui. Lógico, adquirir nossa ficha de inscrição, que é tudo documentado, no laudo médico, nós exigimos. E
Esse é o nosso trabalho. E tem acompanhamento dos pais também, né? Os pais, eu sempre presente. Na reunião nossa, eu comento, peço para os pais que permaneçam presentes até o término do treino das crianças. Sim. Entendeu? E, graças a Deus, até aqui tem dado tudo certo. E aí, pelas imagens que nós estamos observando, tem todo um trabalho de organização com relação à parte física, cobrança de pênalti, essas coisinhas, todas as coisas que as crianças adoram, né, Paulo? Isso, nós hoje damos para ele o fundamento, né? Hoje não demos no físico, porque ainda não estamos apropriados para isso. Sim, tá. Graças a Deus, estamos já fazendo nossa faculdade, eu e Edson. Tá. Aqui 4 anos, estamos preparados para fazer aquilo que nós gostamos. Sim. Completo, que é a educação física para eles, e o fundamento e o técnico. Hoje eu tenho uma especial da Federação Paulista, onde eu posso dar o futebol, dar o ensinamento, menos o físico. Então estamos correndo atrás disso, para que daqui a 4 anos estamos livres de qualquer punição pelo CREF. Sim, claro. E hoje eles claro. Têm ido no nosso trabalho, orientar a gente, e não podemos estar educação física se não ter o CREF. Então, estamos fazendo educação física, como disse, daqui a 4 anos vai estar praticamente seguro e evitar algum problema. Claro, é um sonho realizado ou ainda você tem outros sonhos com relação a este projeto, com relação às crianças, aos jovens, Paulo? Então, o meu sonho ainda não se realizou, na verdade. Porque hoje nós trabalhamos praticamente sem a ajuda de ninguém. De ninguém. Entendeu? E eu vejo algumas crianças na necessidade de um tênis. Quando tem campeonato, nós temos que estar correndo atrás para estar pagando para aquela criança que a mãe não tem condições, o pai está desempregado. A criança não tem um tênis, não tem um meião, uma caneleira. É difícil. Então eu espero que, se alguém se interessar, nos ajudar aí com patrocínio, ajuda de custo, para que nós possamos ter uma facilidade de ajudar as crianças, eu ficaria muito agradecido. Nessa parte hoje, claro. Nós estamos com a dificuldade. Aliás, todas as modalidades esportivas, até do futebol profissional, que é o top de linha do país, não é? É do país. Mas nós temos várias outras atividades esportivas que contam com patrocinadores. Tudo hoje conta com o patrocinador. O teatro, o cinema brasileiro, tudo conta com patrocínio. E eu já disse isso em várias oportunidades, Paulinho, e queria que você reforçasse. Quando a gente fala aqui num patrocinador, a gente não fala para ele, né? Tem um trabalho, comprou um tênis, está lá correndo e está batalhando e está se doando para ajudar as crianças. O patrocínio é para as crianças. É para ajudar as crianças, como ele mesmo falou, para comprar um tênis, uma camiseta, uma bola. Então o patrocínio não é para mim, não é para você, é para as crianças. É para o projeto, né? Para continuar, né, Paulinho? No final de ano, fazer um evento para ele, evento. Uma festividade. Claro. Tem uma dificuldade. Entendeu? Os pais hoje, volto a repetir, estão desempregados. E é difícil tirar R$20 um pai, claro, contribuindo. Claro. Então seria isso que eu falo, se nós tivéssemos ajuda, um patrocínio, ou até mesmo da prefeitura, seria bem viável para a gente. Claro. Entendeu? E até do comércio, né? Também do comércio. Até da indústria, que a gente sempre fala isso, né? Porque como é que faz para conhecer? Ó, o projeto é sério, o Washington está falando que o projeto é sério, o Estênio já tinha me falado, você está falando com o telespectador, mas o empresário quer vir aqui conhecer esse projeto, as portas estão abertas, né? Com certeza, as portas estão abertas, tanto no seu site como no futsal, tá? E como eu falei, estamos as portas abertas. Se eles interessar, nos ajudar, que é bem-vindo. É. 120, de 120 a 150 crianças. Eu queria que você repetisse novamente os horários, por favor. Os horários, o local de futsal é no Colégio João Ramalho. Tá. Nos horários, dia segunda, quarta, quinta e sexta. Nos horários, 19 às 22. No Futebol Society, é da terça e quinta, das 14 às 16. Sol e chuva, Paulinho tá lá. Só em chuva estamos lá. E a molecada gosta, a né? A molecada não perde. Isso que é o bom. Como é que é para você lidar com as crianças? Como é que eles aceitam, Paulinho? É o tio? Um dia que você chegar e falar, hoje não vai ter porque eu tenho um compromisso. Sente, não sente as crianças? Sente. Então, na verdade, todo meio do ano, nós fazemos uma ficha com vários itens, perguntando. Para a mãezinha, achou do professor, como que está, o que falta, o que precisa, tem que mudar em quê. Então é vários índices perguntando e ali você vê que
que as mães respondem devido aos alunos falar para elas. Tio Paulinho é bom, eles gostam, é um fundamento gostoso. E é uma coisa assim que você se sente orgulhoso. Claro, entendeu? E o Paulinho tá ouvindo. E uma coisa legal é o seguinte, as crianças entre si, aquelas pequenininhas, né? Que você tem de quantos anos? De 4 anos. De 4 a 17 anos. A 17 anos. Essa interlocução entre eles, isso é muito legal, né? Porque acaba conhecendo um amiguinho aqui, acaba conhecendo um amiguinho ali. Isso tudo faz parte do trabalho, né? Do, sim, do projeto. Certeza. Hoje é uma coisa que só tenho a agradecer. Muita amizade, né? Os pais, as mães, os alunos. Hoje você vê aluno com 18 anos, 18, 20 anos. Nós começamos do ano lá atrás, cheguei ela para eles. É. E é uma coisa para gente é muito importante, significante. Quando você encontra, Paulinho, quando você encontra um garoto que começou com você, ou já está adulto, está bem encaminhado, como é que é isso aqui, ó? É uma coisa que... Você é novinho, mas o coração tem que tomar cuidado, porque também pode... É uma coisa que só Deus sabe como eu me sinto. Não tem preço, né? Não tem preço. Só fico triste, é daqueles, né, que... Tipo assim, a mãe não deram aquele valor, entendeu? E hoje se encontra em caminhos tortuosos ali, caminhos errados. Entendeu? Aliás, o Projeto Social, um dos grandes motivos é esse, né? Para a criança que não fique na rua, porque ela venha, pratique um esporte, conheça outras pessoas, esse é um dos grandes objetivos, né? Hoje eu tenho alunos aí que já formado, de gerente de banco, formado, técnico de segurança, hoje é um químico da Cabo Cloro. Aluno começou comigo com 5, 6 anos, 7 anos. Legal. É satisfação imensa. E os paizinhos, mãe, pensa assim, mas meu filho pode ser profissional. Isso, essa parte pertence a Deus, dele ser ou não, entendeu? É. Não importa estar com a gente, se não for profissional, ele vai ser daqui para frente cidadão, entendeu? Esse é o fundamento principal, cidadão. Esse. Dependente se ele vai ser bancário, jornalista, atleta, jogador de futebol, cidadão. Cidadão. Essa palavra em primeiro lugar. Com certeza. Beleza. Esse é o nosso objetivo, é esse. Legal. Bom, gente, no programa de hoje nós estamos conversando aqui com o Paulo dos Santos, conhecido como Paulinho Cubatense, que tem este trabalho social ligado ao esporte, muito legal, aqui no bairro da Vila São José. E também é o presidente AAD Cubatense. E no segundo bloco nós vamos conversar mais com eles e vocês vão ver também mais imagens aqui com as crianças, com os jovens, realizado aqui por este moço. Há 10 anos existe este projeto. Nós vamos ao intervalo e daqui a pouquinho nós retornaremos com o Paulinho. Depois do intervalo, até já! Muito bem, nós estamos de volta com o segundo bloco do programa Transformação Social ao lado do Paulinho Cubatense, o presidente da AAD Cubatense, também técnico, há 10 anos deste trabalho social legal. Antes de chegar mais perto de vocês, nós estamos aqui, ó, o Estênio está babando lá, doido para chutar uma bola para ver se eu pego. Ô Paulinho, aqui o gol, né, no campinho aqui da Vila São José, deste trabalho social realizado. Qual a alegria da garotada na hora da brincadeira quando eles fazem um gol? Eu andei vendo umas imagens aí, vocês também estão acompanhando, mas não deixa de ser alegria para eles também, né? É, com certeza. Que quando faz um gol, é se jogando no chão, é gritando. É aquela alegria, né? De criança. Foi, tudo isso fez faz um parte do trabalho realizado, né? É, tem que ter essa alegria, né? Com certeza. 120 a 150 crianças. Entre 5, né? 4, né? De 4 a 17 anos. 4 a 17 anos. Eu falei no primeiro bloco, mas a gente tem sempre que reforçar isso, porque um trabalho como esse, de 10 anos, ele tem que
progredir, que aumenta a responsabilidade do Paulinho e também de toda a sua diretoria. Quem quiser ajudar você, repita isso, porque é sempre você não, né? O projeto social idealizado por você e por toda a sua diretoria. Quem quiser ajudar você, como é que faz? Liga para você, vem aqui, como é que faz isso? Então, nós temos um contato nosso, é 98881-9967. Repita para a gente, por favor, está aparecendo na sua tela aí o telefone. O contato é 98881-9967. Rafael, fala com você mesmo. Fala com o Paulinho. Isso. E vem aqui, gente, conhecer o trabalho. Isso é que é mais importante. Antes de qualquer coisa, venha isso. Conhecer o trabalho, né, Paulinho? Tanto aqui como no futsal também. Tanto lá no João Amaro, né? Isso. Tá. E também temos o contato do nosso e-mail também. Tá. É a.a.d.cubatefa@hotmail.com. Tá aparecendo aí na sua tela. Entendeu? Para você pegar todas as informações e venha conhecer este trabalho realizado há 10 anos, que tira as crianças da rua ou as crianças que ficam em casa só no computador, vem, vai ter a oportunidade de conhecer outros amiguinhos, enfim, e assim sucessivamente. Agora, Paulinho, na sua vida como pessoa, deixando o presidente de lado, deixando o técnico, o treinador de lado, como pessoa, você se imagina futuramente sem este trabalho, sem essas crianças? Não, hoje em dia, é como eu falei, eu pedi a Deus e Ele me deu. Agora daqui para frente é só focar nesse trabalho. Claro. É que me dá alegria, satisfação, é prazer de chegar à noite, estar deslocando para o treino com as crianças e ver, sabe, aquilo que você pediu a Deus, ver se realizando. Agora, Paulo, e o reconhecimento? É. Precisamos, comércio, repito, eu estou falando, certo. Não é nem o Paulinho, não. Comércio, aquele que puder. Pessoa física, pessoa jurídica, as indústrias da região, venha se emocionar e venha ver o quanto pouquinho de cada um que a gente faz, a gente vai ajudar tantas crianças. Agora, eu quero saber, isso é um reconhecimento pelo trabalho que ele está realizando, né? Agora, você tem um reconhecimento quando você anda nas ruas, da população, da comunidade, das crianças? Hoje, é tio pra lá de pra cá. É gratificante, eu até gosto. Você vai numa festinha, você vê ali a mãe com o filho. Olha lá, mãe, o tio Paulinho, olha o professor. Então é uma coisa que é muito gratificante. Você fica feliz, entendeu? Tá chegando no local e ser reconhecido que trabalhou com o filho da mãezinha e a criança te reconhece como professor, como tio. Para mim, isso aí não tem preço que pague, entendeu? Não tem explicação, né? Não tem explicação. É mais fácil lidar com os pequenininhos ou com os adolescentes de 16 anos, de 17, ou aparelhado ali? Não, sem dúvida nenhuma, é com criança pequenininha. É mais fácil. É, você não responde, não faz bico, o que você fala, faz, e o grandão é diferente. Vai falar uma coisa, não vou fazer, e se acha, então é complicado com os maiores, com os menores. Satisfação. Mas tem toda uma disciplina. Toda a doutrina. Isso é importante. De 4 anos e 17 anos. A doutrina é para todos. Para todos. Para todos. Entendeu? Esse é nosso trabalho, nosso objetivo e vai ser sempre assim. Entendeu? É. Repetindo, lá no João Ramalho você tem a parceria da prefeitura que cede lá para vocês. Sim, hoje tem a parceria com o espaço da quadra, que é cedido pela prefeitura, usamos lá. Agora, o Paulinho não pode mais jogar, não joga bola mais não, né, Paulinho? Eu não jogo mais, já operei meu joelho, agora só ensino aquilo que eu sei, entendeu? Jogava antes, mas como operei o joelho, agora sem condições. Todo um aprendizado passado para as crianças, porque você aprendeu muito também, né? Graças a Deus, o que eu aprendi, o que eu sei, hoje eu passo para eles e é um que eles pegam com facilidade, claro. Entendeu? Graças a Deus, vem muita criança que temos aí, hoje temos um garoto. Começou comigo 4 anos, hoje ele tem 8 anos de idade, está no Corinthians. Olha isso. Está no Corinthians, joga no campo e no futsal. Como é o nome dele? É o Gabriel. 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 Gabrielzinho. E começou aqui? Com 4 anos de idade. Bom, e falar nisso, você já disse que em outras oportunidades também jogadores saíram daqui para ir para outros lugares. Saíram. Grêmio Metal, Portuários. Portuários. Santos. Hoje tem um jogador no Taubaté, que é o nosso goleiro. Olha. O Alisson. Ele começou comigo 4 anos e, graças a Deus, está no Taubaté. Para mim, então, é uma satisfação de ver essas crianças começando comigo claro. E hoje
tá em clubes aí. E você, quando pode, porque essa vida corrida, né, Paulinho? Às vezes a gente. Você mantém contato com eles? Sim, eles falam sim, com você. Os pais, é normal. Começamos pelo WhatsApp, pelo Face. E é agradecimento dia a dia. Hoje esse Gabrielzinho mora aqui ainda, mas com fé em Deus, daqui 2, 3 anos, tá indo embora. Vai seguir, se Deus cara, quiser. Se Deus quiser, né? O pai dele, tudo, humildade 100%, entendeu comigo? O pai? O pai, a mãe, os familiares, tem reconhecimento do que eu fiz pelo garoto, entendeu? Pra mim, então, é uma satisfação imensa, tá? De ver as crianças saindo daqui, indo pra time de grande expressão. É aquilo que nós falamos no primeiro bloco. Chega um determinado momento que dinheiro no mundo pague esse tipo de coisa, né? Com certeza. Essa satisfação de você ver, pô, começou comigo, passou por... Sabia nem chutar bola direito, hoje está seguindo outros andares superiores na vida. Não tem, né? Não tem? Não, não tem dinheiro que pague. É só essa alegria que eu sinto, entendeu? Os comentários. Claro. Chega lá em São Paulo, lá no Corinthians, os paizinhos falam da escolinha cubatense. Me é um orgulho imenso, porque a escolinha está falando lá, entendeu? E para mim, sem palavras. Agora, como é que faz para administrar? Você é presidente. Da Cubatense aqui, da de Cubatense. Você toma, é o principal, né? Da escolinha, administra as crianças de 4 a 17 anos. Como é que você faz para. Dorme à noite, pelo menos? Ou fica é presidente de madrugada e durante o dia vai cuidar da molecada? Dá para dormir. Às vezes começa igual. Iniciamos agora o trabalho, estamos de férias, aquela correria, documentação, claro. Tudo no local. Aí chegar no meio do ano está mais estabilizado. É. Mas no início é aquela correria. Mas dá, assim, dá, né? Dá. Agora, Paulinho, me diz uma coisa, tem aquele negócio que aluno, né? Eu já fui aluno, meu Deus do céu, não sei como é que eu consegui me formar, porque eu não gostava muito de estudar, não. Eu queria ver na bola, correr atrás da bola, enfim, assim sucessivamente. Mas tem aquele negócio também de acompanhamento escolar, isso também não pode faltar, né? Não, nós temos. Em primeiro lugar, nós já fazemos reuniões, falamos com a mãe. O aluno que tem nota baixa no colégio, nota vermelha, ele é suspenso um mês do nosso trabalho. Entendeu? Às vezes até as mães ligam pra gente, Paulinho, meu filho não tá bem na escola, já pega, fica um mês afastado. Porque ele adora jogar futebol, e pra jogar um futebolzinho, pra participar. Tem que estar completo. Ele quer, aí ele vai se esforçar lá, isso. Né? E com passa um mês, a mãe já liga, Paulinho, meu filho melhorou, nota tá boa, aí nós regressamos novamente. E é assim, porque se deixar ele dá mais importância pro celular, outras coisas, esquece o estudo. Então, em primeiro lugar, é o estudo. Depois, o futebol. O aluno que não entra nessa nossa cartilha, ele fica afastado tanto de campeonato como de treinamento nosso. Agora, tem aquele também que associa as duas coisas, né? Vai bem aqui e vai bem no colégio também, problema. Que segue disciplinarmente tudo certinho, né? Com certeza. Tem esse que legal. Mantém o nível no mesmo padrão. Futebol, estudo, obediência em casa com a mãe, tudo que sair para lá é prioridade. Vamos fazer o seguinte, gente, tá acabando o programa? Eu quero que você repita novamente o contato para as pessoas virem, ligar para você, conversar com você, para conhecer de perto o brilhante trabalho que é realizado por este moço. Há 10 anos ele, a sua diretoria aqui da AD Cubatense, um trabalho social envolvendo crianças de 4 a 17 anos. Em vez de ficar por aí aprendendo coisas que não deve, ou então ficar só em casa, naquele negócio de hoje em dia é muito computador, né, Paulinho? Pô, vem pra cá, vem conhecer o trabalho que é sério. Você, empresário, comerciante, pessoa física, pessoa jurídica, vem pra vocês puderam acompanhar pelas imagens que o trabalho é muito legal e muito bem feito. A equipe de produção do programa Transformação Social, Paulinho, só quer te agradecer por você ter aberto as portas para a gente, que a gente possa mostrar esse trabalho e parabenizá-lo por este trabalho social muito legal realizado por vocês, tá bom? Muito obrigado, viu? Eu que agradeço, né? Essa oportunidade de estar divulgando esse nosso trabalho, tá? Como falou, nosso contato, tá? Isso. É 988-81-9967, tá? E Paulinho, né? Paulinho Cubatense. Nosso e-mail é aadcubatense@hotmail.com, tá? Beleza. Esse é nosso contato, quem quiser nos ajudar, as portas estão abertas. Obrigado. Obrigado a você aí. Vou fazer o seguinte, no final do programa, eu, Paulinho, Estênio, tá calor, Estênio? Mais ou menos. Estênio não sente, não sente mesmo. Sente não? Não.
Pimenta, o Paulinho, muito obrigado por ter vindo. Vou tomar uma água, que tá calor. E o projeto aqui não para. O sol, chuva, calor, inverno, vento. Venha conhecer com os telefones aí. Marque, vem para cá. Vem conhecer o brilhante trabalho realizado por esta galera aqui, comandada pelo Paulinho Cubatense, tá bom? Muito obrigado pelo carinho da sua atenção. Tenham todos uma ótima semana e até o nosso próximo encontro. Valeu, gente. Obrigadão, gente.